Carlos, tudo bem? Como vocês viram no vídeo de introdução, um resumo do funcionamento do organizador de kit anotação, agora quero mostrar a parte técnica do produto. Ele é produzido em nylon de alta resistência e a parte frontal possui um filme transparente para facilitar a visualização dos seus equipamentos no interior do kit. Ele é composto por 6 bolsos, cada bolso possui um fecho individual em velcro. E ainda possui espaço especial para acomodar canetas e lápis. E por fim, um elástico lateral para você poder acomodar o kit dentro do saco de impermeabilizante. Lembrando também que o ideal para esse produto é que seja utilizado junto com o saco para usar material, para que ele tenha uma impermeabilização efetiva. Bom, camaradas, agora que eu expliquei tudo sobre esse excelente produto, vai na nossa página e adquira o seu exclusivo organizador de kit anotação. E não esquece de seguir nosso canal no YouTube. Valeu!